Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Pessoal, tô aqui com um Palio 98 motor Fiasa. Chegou aqui com um barulho muito forte no motor ali. E vou mostrar para vocês ali o que está acontecendo. O cliente desconfiava que era alternador. Então, pessoal, para você que está com um carro, carro popular aí no caso, igual tá aqui o Palio, eu tô com um Palio, fazendo aquele barulho no motor, começa a fazer aquele barulho, uma hora para, depois continua, ou depois fica direto aquele barulhão ali na parte ali do motor. Aí eu vou estar ensinando para vocês aqui, pessoal, como você vai estar fazendo o teste para ver se é no alternador ou se é em alguma outra peça do carro ali, beleza, pessoal? Galera, aqui é o seguinte, ó, tirei o filtro aqui de ar, tava um barulho insuportável quando dava partida no carro. E o que você vai fazer? Uma coisa muito simples. Você vai vir aqui, ó. Aqui, se for um Palio, no seu caso aí também, ele vai ter aqui o esticador da correia do alternador, né? A correia aqui de acessório. Você vai tirar aqui, folgar aqui o tensionador e tá tirando essa correia do volante do motor embaixo aqui, ó. Só de você tirar aqui já tá bom, porque é ela que faz comandar aqui os outros acessórios aqui do carro. Então você folga ali o tensionador, tira lá embaixo e só joga ela de lado aqui. Por quê? Mesmo se for o alternador, não tem como você identificar. Por quê? Você coloca o ouvido aqui, ó, o barulho ele vem até mais aqui no motor e dá um parecer que é um comando de válvula, que é a bomba de água aqui. Mas nesse caso aqui, pessoal, eu já tirei aqui, dei partida no carro e aqui é o barulho no alternador. O rolamento ali do alternador tá ruim, vai ter que tirar e fazer a substituição. Beleza aí, pessoal? Vou dar um pause aqui, primeiro vou fazer o seguinte, vou ligar ele sem o alternador funcionando para vocês identificarem o barulho, beleza? Só vou deixar um pouquinho porque como tá sem o alternador gerando, consome um pouco da bateria. Eu dar essa acelerada porque tá sem o alternador, mas depois volta ao normal. Aí, pessoal, ó, pode ver aí que tá com barulho normal, beleza? Tá com esse barulho mais alto porque tá sem o filtro de ar ali, faz esse barulho aí. Aí, ó, já normalizou a lenta. Aí você pode ver, ó, que não é comando de válvula e não é que é a bomba d'água. Beleza? Vou estar desligando aqui e vou estar colocando a correia lá no alternador, beleza, pessoal? E aí eu vou dar partida. Só dar um pause aqui rapidinho aqui. Aí, pessoal, ó, o barulho que faz aí, ó. Parece até barulho de correia, mas não é. É o alternador. Beleza, pessoal? Barulho aí, ó. Faz sem correia, mas não é correia, que a correia antes estava tensionada tudo certinho. Então não é correia.
Beleza aí, pessoal? Aí, o jeito aí fácil de você estar testando aí, para ver se é um comando de válvula, se é uma bomba d'água aí que está com problema, ou se é o alternador. Beleza? Aqui o problema no rolamento do alternador, tá retirando ali, faz a substituição. E é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, manda no comentário, se inscreva no canal. Mais vídeo legal para vocês aí depois aí, beleza, pessoal? Valeu, até mais.